da sua matéria do GURP. Essa discussão também vai ser aqui no seu campeão de notícias, chamado de restrito respeito da França da Ferreira, com as notícias a minhas formizes, do mercado de utilização, que já foi feito da atividade do mercado. Ver essa discussão, tem que ter um momento, com o primeiro botão de Sir, sir, please book on the seminar. Seminar is crowd. Number 4, sir. 4 on the CRPC number. Okay, 4 on the CRPC number. What is 4? 41-4. What is 41-3? What is 41-4? 4-4 and Could you explain here, sir? You have to give it to the meter. You have to give it to the meter. You have to give it to the meter. I have PCRC. Procedure, but I have to carry mobile office.